Saudações galera do PVZ2, eu sou o GW. No vídeo de hoje vamos dar início a mais um evento temático em Plants vs. Zombies 2, o de circo, que promete trazer vários zumbis novos. E eu, é claro, estou muito ansioso para conhecê-los em campo. Lembrando que o evento ainda não está disponível para vocês. Pelo que eu vi, ele vai chegar no jogo no início de janeiro. E eu aqui só consegui acesso antecipado graças ao Gambal, que é um dos colaboradores do canal e liberou essas fases para mim. Gratidão a você, Gambal! Eu vou dividir em 3 vídeos com 10 níveis em cada. Aqui eu não vou seguir nenhum critério para montar os decks, porque eu preciso testar várias plantas diante desses novos zumbis. Dependendo em uma ou outra, a gente faz um desafio, beleza? Vamos começar, mas antes, deixa o like se gostar, se inscreva no canal e ative o sininho para não perder os próximos vídeos. Estamos rumo aos 10 mil inscritos. Falta muito pouco, hein, galera? Se quiser entrar no Discord, o link tá na descrição, ok? Vamos nessa então. Aqui está o evento. E olha só que interessante, né, pessoal? Isso daqui é o mais perto que a gente teve até hoje de um novo mundo, né? Podemos interpretar isso daqui como um novo mundo, já que são 30 fases, uma nova temática, zumbis novos. Vamos aproveitar aí assim que chegar para vocês. Joga as 30 fases. O triste aqui é a recompensa, né, pessoal? Olha só que pobreza. Vamos ganhar pacote do girassol e da dupla ervilha. Podia ser uma coisa bem melhor, né? Mas enfim. Vamos lá, ó. Zumbi em pernas de pau. Jogue 30 fases na nossa experiência Toldão de Quintal. O evento Crono Temperado está ativo apenas por tempo limitado. Tá na hora de mandar salves para vocês. E o primeiro desse vídeo vai pro Only One Draw. Salve para você, amigo. Vamos começar então, fase número 1, um, jogar. Assim que novos zumbis forem aparecendo, a gente vai indo lá no almanaque para ler as informações, ok? É uma cobertura? Estamos embarracados, Penny. De fato, ao que parece, o toldão de quintal chegou à cidade. Mais exatamente no seu quintal, é mesmo. Esse toldo vai bloquear os sóis que vêm do céu. E ainda por cima é noite. Então aqui não vai cair sol do céu, hein? Que triste. Sobreviva a um bombardeio no toldão de quintal Ok, temos aí o cenário de circo e os primeiros zumbis Vamos lá pessoal, vamos começar aí com um deck bem clássico As primeiras plantas aí que foram liberadas E ver o que que acontece, ok? Eu deixei o som do jogo um pouquinho mais alto dessa vez Porque pra gente ouvir né, os sons dos novos zumbis Já ir colocando a dispara-ervilha aqui Ó, já tá vindo zumbi básico ali embaixo Né, com bonezinho E morreu Vamos colocar outra dispara-ervilha aqui Flor-merangue aqui em cima Aqui, pessoal, é mais pra gente curtir, né Já que são zumbis novos e fases novas Então por isso que eu vou ir um pouquinho mais devagar Pra gente apreciar Já que não é todo dia que chega zumbi novo, né Ó, tá vindo o, o palhaço ali, que é o cabeça de cone. Olha que bonito, né, pessoal? Quero saber de vocês o que, que vocês estão achando. Se estão felizes com a chegada desses novos zumbis. Ó, o cabeça de balde tem lá em cima e cá embaixo. Tem um chapéuzinho, né, de elefante. Parece que ele é o tratador dos animais, né? Tá resistente, hein? Ah, agora perdeu, perdeu o chapéu e morreu. Muito bem. Conseguimos então completamos a primeira fase. Está com fundo preto aí, né? De novo. Vamos lá no almanaque ver se apareceu as informações desses dois, desses três novos zumbis. Agora deve ter aparecido, né? Já que matamos eles. Vamos ver aqui. Tinha que ter um botão pra você ir lá no final direto, né? Mas não tem. Aí apareceu a cabeça de. O zumbi da bandeira também, né? Olha o zumbi básico: Zumbi caixeiro viajante. É honesto e trabalhador em um ofício direito. O zumbi caixeiro viajante adora a vida na estrada e nunca, jamais trairia você. Ó, oh, esse daí é confiável, hein? <laughs> ai, ai. Bom. A resistência é mediana e a velocidade é básica. Deve ser que nem, é que nem um zumbi básico normal mesmo. O cabeça de cone é o cabeça de cone de festa. O cone pontudo oferece proteção extra para esse tipo festeiro. É fato que todo mundo adora palhaços e zumbis, portanto, ama palhaço zumbis. OK. Deve ser que nem, né, resistência decente, e velocidade básica. É. Que nem ali o, o cone da z -Corp. Já o cabeça de balde é o cabeça de balde de festa. O elefante em miniatura em forma de baldinho permite que esse zumbi aguente dano extra. Ao que parece, os elefantes em miniatura são um desafio muito maior para treinar do que os de tamanho natural. E isso é particularmente verdadeiro se o treinador for um zumbi sem cérebro. Oh, coitado, hein? Bom, a, a resistência é endurecida e a velocidade é básica. Que nem o cabeça de balde normal. Já o zumbi da, ba da bandeira né, é o caixeiro viajante também. Carregar a bandeira traz benefícios extras e melhoria no uniforme. Estandartes emocionantes prometem experiências novas e divertidas para os seus miolos. Bem legal, nele né? Ele segura um cabo ali parecendo de guarda-chuva, né? Bem maneiro mesmo o, o desenho da, da bandeira e tudo mais. Então, esses quatro zumbis aí foram os que apareceram na primeira fase. Por mais que aqueles atributos ali de resistência e velocidade não sejam muito confiáveis, né? A gente sabe que tem muita coisa errada aqui nesse almanac. Mas não custa nada a gente ler, né não? Bora para a próxima fase então, no caso a número 2. Muito bem, sobreviva a um bombardeio no toldão. Acho que são, são os mesmos zumbis, né pessoal? Bom, eu vou pegar aqui mais algumas plantas, ó. Pode ser essas aí mesmo do, do Mar dos Piratas. E vamos nessa. Por enquanto tá bem interessante, né, galera? Tô gostando bastante. Deixa aí nos comentários a sua opinião. Isso daqui é quase como um novo mundo, né, galera? 30 fases novas. Bom, espero eu que sejam todas novas, né? Se aparecer aquela fase da goiaba aqui de novo a da Violeta encolhedora aí eu vou ficar muito triste mas por enquanto me parecem fases novas né vamos ver se vai ser isso mesmo e além de serem fases novas também temos zumbis novos e isso é bem, bem legal só não teve planta né o pessoal falava muito né que sempre que eles lançavam novos mundos além de novos zumbis tínhamos novas plantas e isso não aconteceu aqui são só novos zumbis mas tá bom né já é alguma coisa colocar ali a boca de dragão sempre é interessante né você colocar essas plantas na frente de na esquerda dessas desses icebergs piscinas que fazem o zumbi mudar de linha dá mais aqui que não tem ninguém que passa por cima, né? Olha a quantidade de palhaços, cabeças de cone aqui. Ó, o cabeça de balde avançou bem, né? É só o cabeça de balde que tem bigode, né? Os outros, acho que não. E tá vindo uma galera aqui embaixo, hein? Olha só. Tá matando geral, conseguiu. Muito bem. Bom, pessoal, vamos continuar aqui então rumo à fase 3. Bora lá. Quero saber a opinião de vocês e especialmente a do João Gabriel, que é um dos que estão mais animados aí para jogar com as novas fases de circo. E aí, João? Olha quem tá ali, galera. Chegou o zumbi perna de pau. <laughs> vamos lá então. Peguei essas plantas aí, ó. Já já vamos ver o comportamento desse zumbi novo Provavelmente ele vai vir no meio ali Já tem aquelas duas nozes preparadas pra ele Vou colocar esse carfoço aqui Será que o carfoço consegue engolir o zumbi perna de pau? Só tem uma horda Pô, veio o zumbi cabeça de balde ali Que triste Vamos pegar ele com a salve aqui então O zumbi básico Mais zumbis básicos Ó, oh, lá vem ele, vamos ver ah, engoliu. Boa. Nossa, Carfoço é bom, hein? Engoliu ele com a perna de pau e tudo. OK, vamos matar aqui agora com a Peruputa. Acelerar o tempo aí. Pode pôr mais Peruputa aqui em cima. Manda mais jogo. Quero mais zumbis aí, perna de pau. Para brincar com ele. A Peruputa massacrando geral, né? Especialidade dela mais cabeça de balde deixa opa tá vindo aqui embaixo deixa eu ver se ele vai passar por cima da nós gigante ó passou hein galera ignorou a nós gigante hein? ó ah vocês viram ficou pequenininho né o zumbi cabeça de cone ali é, tirou a perna de pau dele e aí ele se tornou um zumbi básico Interessante. Pena que foi muito rápido, né? Não deu para ver muita coisa, mas ele deve aparecer de novo aí nas próximas fases. Não deu nem para testar, queria ver se o chiclete agarrava ele, mas tudo bem. Já já testamos novamente. Maravilha, vamos para a próxima. Bora mandar o salve de número 2 e dessa vez um salve para o cascão lá da turma da Mônica. Salve cascão! Antes a gente seguir para a fase 4, tem que ir lá no Almanac, né? Vamos ler as informações desse novo zumbi aí que apareceu. Nossa, ele é o penúltimo! Caraca! É isso mesmo, ó! Zumbi pernas de pau. Resistência densa e velocidade rápida. As pernas de pau do zumbi pernas de pau permitem que ele passe por cima da maioria das plantas. Lá de cima, o zumbi pernas de pau tem uma visão mais elevada das coisas. Por exemplo, ele se recusa a comprar leite usado. <laughs> é interessante, né? Deu para ver ali que ele vem um pouquinho rápido, né? Vamos para a fase 4 agora. Já já temos aí recompensa de moedas. Lá vem a pena. É possível mover as plantas nos carrinhos de mina. Nossa, muito obrigado pela informação. Sobreviva um bombardeio, tudo bem. Eu sei, né, galera? Isso daqui é, é um tutorial. Acho que quem começar a jogar agora já vai poder. vai a melancia já tá trabalhando ali já? <laughs> tá bom, fica aí trabalhando. Melancia, temos ali o zumbi perna de pau. E isso daqui é um tutorial, né? Quem começa a jogar hoje já pode ser que não saiba essa mecânica do carrinho porque ele é do velho oeste, mas enfim, vamos lá, pessoal. Temos ali novamente o zumbi pernas de pau. Vocês vejam que a Gelancia já conseguiu dar cabo né de, das covas ali. Dar cabo não, destruir. Né? Foi muito bem. Então vimos que esse zumbi passa por cima da noz gigante. Hein? Se ele consegue passar por cima da noz gigante, o que, que vai segurar ele? Opa! Olha que beleza. A nozclete conseguiu quebrar a perna de pau dele. Muito bem. Pegar aqui com a Sálvia Solar. Tá vindo ali uma galera. Deixa eu subir essa daqui. Por enquanto ainda não tá vindo mais nenhum. Vou colocar a guilhotina ervilha aqui atrás. Será que a guilhotina ervilha consegue pegar ele com, com perna de pau e tudo? Deve pegar, né? Preciso colocar alguma coisa aqui embaixo. Ó, tá matando aí. Vamos usar o broto gelado? Ó, matou geral. Ó, lá vem ele lá em cima. Vamos ver se vai transformar. Ó, transformou a salve. É, esse zumbi aqui, você tem que dar cabo dele rápido, né, galera? Porque não vai dar para colocar nada na frente dele que faz com que ele fique parado, né? Ele vai seguir direto. Então, se você não usar um carfoço pra ele cair ou então uma planta aí que consiga fazer ele se tornar um zumbi pequeno, ele pode avançar além da conta, né? Mas no mais é isso, né? Não é que nem o zumbi da cadeira que vem numa velocidade gigantesca, né? Vamos para a próxima, fase 5. Bora lá. O triste é que eu tentei usar a turbinada nessa fase agora, mas também bloquearam ela. Poxa vida. Esses zumbis devem aparecer na perseguição da pena e também na em arenas, tá? Tô pronto, pessoal, vamos lá. Agora parece que vão ter mais zumbis pernas de pau, né? Já que tem dois ali. Peguei essas plantas aí agora. E vamos nessa. Acho que eu não consegui testar se a guilhotina ervilha consegue engolir ele, né? Só temos uma horda. Olha, vem ele ali. Vamos ver. Conseguiu, ó? Matou com tudo. Quero ver se dá para encolher essa criatura. Vamos ver? Opa, caiu. <laughs> É, então até que não dá, não é tão difícil assim para parar ele, né, pessoal? Dá pra... Opa. Dá pra colocar ali algumas plantas que faz com que ele saia aí da perna de pau, né? Vamos ver o tamaramante aqui para ver se ele vai ignorar. Provavelmente ele vai ignorar o tamaramante, né? Deixa eu ver se é isso que vai acontecer. É, ignorou mesmo, ó. Passou que passou reto. Só que aí a, a guilhotina ervilha comeu o zumbi, né? Não deixou ele chegar na BT guarda. Vamos ver ali agora o que, que acontece. Deixa eu tirar a guilhotina ervilha daqui antes que ela faça isso de novo. Ih, ó. Passou mesmo, hein? Então vamos diminuir ele aqui. Nossa, estão vindo todos ali na fileira do meio, hein? Não coloquei nada que faz sol até agora, porque eu não sei. Vamos fazer sóis aqui agora. Deixa eu ver se. É. Ó, a, a trepadeira brilhante conseguiu parar ele, ó. Deixou ele parado por alguns instantes. Então ele, ele interage com poucas plantas, né, pessoal? Passa reto aí da maioria, né? Zumbis só a gente já viu. Deixa eu fazer mais sóis aqui que tá meio triste. Eu esqueci que não cai sol do céu. Então se eu ficar esperando vai demorar demais. Só vai vir ele na fileira do meio. Colocar mais aqui. Então tem que contar com os outros zumbis para matar ele. Senão passa reto lá vem outro, é só ele mesmo. Pileira do meio, fazer mais sóis aqui. Muito bom, né? Interessante. Deve que a vida das trevas também consegue engolir esse zumbi. Vamos ver. Ó, muito bem, todo mundo pequenininho. E vou usar o adubo aqui para matar o que falta. E é nós. Resgatar a recompensa. 2.500 moedas, show Vamos continuar Fase 6 Vamos a ela então Estamos já na metade desse vídeo Agora tem flores e fungos São os mesmos zumbis Tô de volta, vamos nessa Mais do, dos mesmos zumbis, né? Logo logo devem aparecer os novos Temos agora flores, né? Pra cuidar. Isso daqui é um problema, né, galera? Tem que matar ele antes dele chegar na flor. Vou colocar isso daqui. Nós ervilha aqui embaixo. Vamos colocar a lança seiva ali atrás mesmo. Já vou fazer aqui alguns sóis, porque como não cai do céu. Então é bom dar uma acelerada aí no processo. Vamos ver se a Boeing 7 consegue fazer ele perder a perna de pau. Ó, Já tá vindo um ali. É. Não só não perdeu, como ele ficou imóvel, né? Vou colocar em cima gomela ali pra pegar algum balde. Ó, caiu agora. e não foi pra trás, hein? Ih, galera. Acho que agora se a gente for fazer o combo da turbinada, não vai, ele não vai ir para trás, hein. Depois eu vou pegar a vinha ali para ver. Acabou que eu não trouxe ela. E eu também não consigo usar a turbinada porque ela tá bloqueada, né? Sacanagem. Ó, tá vendo? A tordalha joga para trás os outros, mas não consegue jogar ele. Caiu ali da perna de pau. E morreu. Ainda vai vir outra horda. Achei que já tinha acabado. Salsola. Vamos brincar com a salsola. Será que a salsola consegue jogar ele longe? Paralisou ele ali. Ó, derrubou um ali. Tá paralisado. Vai. É, não conseguiu mandar para longe, né? Mas paralisou pelo menos. E acabou. Vou colocar isso aqui, aqui, isso aqui, aqui. Não acabou nada. A Boing 7 mandou ele para trás ali. Ele não, não morreu. Agora sim. Conseguimos a sexta fase. Terceiro salve desse vídeo e ele vai para uma pessoa que fez aniversário nessa segunda-feira. Salve para você, Marcos Borges Silva! Feliz aniversário atrasado! Vamos agora para número 7. Logo, logo devem aparecer mais zumbis novos, né? Mais uma fase que você precisa sobreviver. Olha, agora tem o devorador. E também os zumbinhos gêmeos lá. Vamos lá, meus amigos, bora para a próxima. Ó. Mentas bloqueadas, turbinada. Bem triste. Quero ver se esse devorador aí vai dar trabalho ou não. Vamos dar uma aceleradinha aqui nesse início. Agora eu trouxe algumas plantas sombrias. Já vou colocar aqui. Lá vem os zumbis. Já teremos adubo logo logo. Olha só. Muitos zumbis básicos chegando. Cabeça de. De cone. Ih, já lá vem um devorador. Pera aí. Calma. Muita calma. Aqui você tem que ir com mais cuidado, né, galera? Esse negócio de ter. Não cair sol do céu. Tem que ficar ligado. Ainda mais se a dama da noite não ajudar. Vou ter que usar a aduba aqui rápida mandar esse devorador para trás, ó. A batidona dele aí, ó. Olha, olha o zumbinho que maneiro, galera. <laughs> eu até comentei num post que eu achava. Ó! O zumbinho não morreu com uma explosão da vinha. Ih, olha lá! Se dividiu em dois, que nem o barril, né? Deixa eu devolver todo mundo aí. Foi que nem o barril, né, pessoal? Se dividiu em dois. E é resistente, vocês viram, né? Uma explosão da vinha não fez. Não conseguiu. Fazer o zumbi sair daquela roupa de frango dele ali. Ai, ai. Nossa, é muito legal, né, galera? Você vê novidades no jogo assim. Tão, tão bacana. Nem vi o zumbi perna de pau direito. Ainda tô aqui. Encantado com o devorador. Ó, lá vem ele, ó. Derrubou de novo. Separou. Ah, agora separou mais rápido, né? Bracaflora devolvendo ali. Então tem que tomar cuidado que são dois zumbis. É, é como se o Devorador carregasse o barril, né? Devolveu ali. morreu. Vamos usar o adubo aqui na, é, o adubo na, na Tordo antes. Só faz ficar parado, né? Jogar névoa. Muito legal. Bom, vamos voltar aqui para o menu do evento, já que encontramos aí alguns zumbis novos, para que nós possamos fazer a leitura. Cheguei aqui, pessoal, ó. o zumbinho está aqui: zumbinhos de festa gêmeos. Resistência mediana, velocidade apressada. Dois zumbinhos generosamente oferecidos pelo preço de um. Eles, na verdade, não são gêmeos, mas são idênticos. De fato, né? E o devorador, ó, zumbi devorador fortão. Resistência ótima, velocidade apressada. Detona plantas com uma barra de pesos. Só para provar o quanto ele é machão. Ele também tem mestrado em poesia francesa do século XVIII. A gente até comentou na época que saiu, né? O, a descrição desses zumbis. Eu falei que ele, ele era um devorador bem culto, né? Deixa eu só comparar aqui a resistência com. Com um o Romano, por exemplo, ótima e apressada, né? Ótima e lenta. Então ele é tão resistente quanto o Romano, o gladiador, só que mais rápido. Muito bem, ó, ainda estão faltando 2, 4, 5 zumbis novos. Vamos agora para a fase 8, galera. Eu fiz uma pausa aí grande entre a gravação da 7 a 8, porque começou uma baita de uma chuva aqui. Então agora vamos continuar, ok? Muito bem, ué. Agora é só zumbi básico de novo? <laughs> tá bom, vamos montar o deck então. Vamos lá, meu povo. Peguei várias plantas aleatórias aí. Acho que aqui não, não teremos muito problema, né? E vamos lá. Ó, já começa com 225. Vamos colocar a carambola dessa vez para ir causando dano nos zumbis. Teremos três hordas. Muito bem, os zumbis aqui, pessoal, pelo que eu vi, né, eles têm vida de nível 1, parece. Então, não é muito difícil para matar. Ó, tempestade de areia. Jogando zumbis lá no meio da, do campo, né? E como não cai sol do céu, eu tenho que esperar o broto dourado ficar pronto, né? Nem a adubo teve ainda. Vamos botar aqui de ervi gozmenta. Colocar aqui porque, né? O balde ele é bonitinho, né? Com um elefantezinho em cima. Já acabou, <laughs> rapidão. Prontinho, pessoal. Vamos seguir, bora para a fase 9. Vamos a ela então, próxima fase. E agora tem batata mina em perigo ali. Hein? Vários zumbis perna de pau. Olha, olha só. Me deu uma ideia que será que ele deve passar por cima sem estourar, será? Vamos ver isso agora. Estou de volta meu povo. Vamos nessa. Não vou pagar para ver se aquela batata mina vai explodir. Eu vou fazer o seguinte. Vou desviar os zumbis ali dela. E aí, a gente vê se vai explodir a de outra fileira. Deixa eu ver aqui. Tá. Veio ali, então tá de boa. Colocar ali a batata doce. Vamos botar um espinho ali também. Tá vindo lá embaixo. Vou colocar isso daqui. Foi mal aí, galera? Tive que fazer uma pausa aqui rápido porque o pessoal aqui em casa, como sempre. Nunca me ajuda nas gravações. Eles entraram aqui no meio para me atrapalhar. Mas enfim. Vamos continuar, ó. Pô, aquele zumbi ali. Ó, lá vem o, o zumbi perna de pau. Vamos ver se ele vai passar. Por cima da batata doce, né? Já era de se esperar. Agora eu preciso de sóis rápido. Deixa eu ver se ele vai ignorar ali a. Ah, pelo menos a batata. A batata mina primitiva explodiu e pegou ele. OK. Ó, tá vindo mais. O espinho ele, ele toma dano, né, pro espinho, só que Ah, conseguiu quebrar, ó. Interessante. Então temos mais uma planta aí boa para fazer esse zumbi perder, né, essa perna de pau dele. Deixa eu tirar esse. tirar a dardochofra daqui. Acabou que lá de cima, causou dano e explodiu aqui embaixo. Enfim. Bora pra fase 10. E o último salve do vídeo vai para mais uma pessoa que também está fazendo aniversário. Só não sei quando, porque ele não disse. Salve pra você, Arthur Castania Kuboyama Bonfim. Salve, Arthur. Parabéns. Bora para a fase 10. Agora aqui vamos ganhar pacotes da dupla ervilha. Êê! Muito bem, o objetivo é o mesmo. E voltou o devorador e o zumbi, perna de pau. Cá estou eu, galerinha. Vamos então para a fase de número 10. Ver qual é que é 525 sóis. Aqui tem cova que não acaba mais, hein? Já vou colocar essa, esse daqui aqui Vamos usar a urze para já quebrar essas covas Vou colocar a psicova aqui atrás Vamos ver se ela consegue pegar Em algum zumbi perna de pau aí Transformei ali o palhaço Já estão vindo mais Ó, vamos usar aqui de novo ó. Prontinho Todas as covas foram limpas com sucesso. Ó, oh, vai pegar nele, ó. Muito bom, muito bom. Eu só queria ter visto se ele, se o feijão mola e jogar ele para trás, mas eu acho que não, né? Pegou nele de novo. Psicove não está dando chance. Colocar aqui, ó. É, acho que não vai jogar para trás não, só só passou mesmo, só ele, ele só abaixou e deixou a o zumbi passar, né? Enfim, vamos diminuir aqui o a galera. Acabou que só pegou em um, mas tudo bem. Temos muitos sóis dessa vez. Ó, lá vem mais inimigos. A Urs como sempre fazendo um baita de um estrago, né? E agora tá vindo uma leva de cabeça de balde. E já é a última horda. Vamos ver agora o devorador. Temos dois. O devorador bem estiloso também, né, galera? O que, que vocês acharam aí ao cabelinho dele? Roupa de pele. Ó, transformou o devorador ali embaixo. Vamos usar a urze aqui, ó. <laughs> Nem precisou, né? Matou e não deixou ninguém para contar a história. Vamos pegar aqui a recompensa maravilhosa. Eu acho que eles poderiam ter colocado, ó, 25 pacotes, né, da Duplerville. Eu acho que eles poderiam ter colocado, sei lá, é, alguns trajes, né, de plantas com a temática circense. Temos, por exemplo, a Nosclete, que tem um traje de circo, o Milho também eu vi que tem. E deve ter outras, né? Eu que não tô me lembrando, E eles também poderiam inventar alguns trajes diferentes aí para colocar e inclusive dar pacotes de sementes dessas plantas, né? Seria bem melhor do que dar 25 da dupla ervilha, pelo amor. Olha só que no final são mais 100 do girassol, cara. As recompensas realmente são bem frustrantes. Mas enfim, pessoal, eu vou parar o vídeo por aqui, já jogamos 10 fases, OK? É, se você quiser que eu faça algum teste adicional com o zumbi perna de pau ou também com o um devorador, provavelmente eles devem aparecer de novo nas próximas fases. Deixa aí nos comentários que eu vou ler e aí no próximo vídeo eu faço. E também virão mais zumbis, né? O mágico, o cuspidor de fogo, todos eles ainda devem aparecer, ok? Então, se você gostou do vídeo... Deixe o seu like, se inscreva no canal, caso não seja inscrito, e ative o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Amanhã já sai a parte 2, ok? Grande abraço a todos, vou ficando por aqui. Tchau, tchau, pessoal. Eu fui!